Vitinho, ai, Vitinho. Desencosta, Carlão, desencosta, Carlão. Mas os bichos vão ficar nele se eu desencostar. Meu Deus. Dá cio nele, cura ele, cura ele. Ai, meu Deus do céu. Eu nem tô batendo, velho. Nossa, agora pode bater, Carlão. Não, pode seu... Pode bater, Carlão. Pode bater, já pode bater. Não, já era, não. Tô voltando. Crashou meu jogo. Morreu. Não morreu nada, morreu? Bate, Carlinho, bate. Tô batendo. Bate, Carlinho, pelo amor de Deus, viado. Por que que seu char não tá curando, Carlinho? Se você não tá batendo, não, viado. Caralho, Carlão. Ah. Pô, travou o meu também. Foi. Ah, brincadeira. Ah, não, cara. Travou o meu também, eu tava aqui no pote aqui, ó, travou também. É mentira! Ele vai meia. Empurra meia. Tá chegando os amigos, hein, sem guild, hein. Mataram o sabugo na esquerda, chegou até Red Skull, cara. Servidor é esse? É dominado esse servidor aqui? Não sei. Que isso, rapaziada? Ô. Na moral, meu, dá um suporte aí, alguém da live aí, cara, faz alguma coisa. Eu vou morrer! Caralho, cara! Vocês são muito lixo, velho. Vocês, velho. Bugado, você que tá entendendo mal com você. Entendeu? Não vou pegar na sua mão, cara. Eu não irei te cumprimentar lá no evento. Vai. Ó, oh, tem que me botar, tem que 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 botar. Oi. Ufa! Jogar um mod serve no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Thank you.
Todo mundo morreu. Acabou. Eu chorei tanto pelo meu Chrome Helmet que Deus abençoa, né, cara? Nossa, quem não chora não mama, pô. Segura. Primeiro líder da Ant. Caralho, viado. Achar alguém que tenha Pirate Boots. Pirate Boots pra passar na porta. Porra, caralho! Obrigado, Pirate Loot! Nunca duvidei, porra! Caralho! Dá o helmet, porra! Caralho! Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com um novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas tigacoins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Baby, you'll get sick of being the monster out of my head.